É treta, é babado, é polêmica, é o bafafá do São João da Tai. Eu vou te contar todos os detalhes e muito mais agora. Pega a pipoca, porque tá babado. Oi pessoal, tudo bem? Meu nome é Ju Nogueira e esse é o canal Já Contei. Cheguei chegando com mais um vídeo babado, recheado de muita informação. Tudo que rolou ontem no São João da Tarde, você vai ficar sabendo agora, porque Lucas Pazinha é boca de sacola e tá contando tudo. Então vem chegando, já deixa o seu like, porque ele é super importante, já sabe, né? Pra entender quem disse o quê, por que disse, de onde essa história veio, pra onde ela vai, os desfechos, os desdobramentos e muito mais, é só colar aqui no Já Contei. Então já deixa seu likezinho e se inscreve. É só clicar em inscrever-se aqui embaixo, ativar todas as notificações, que daí pronto, você não perde nem lance. E hoje ainda tem live meio-dia aqui nesse canal, então cola aqui pra não perder nadinha, tá? Pois muito que bem, olha só, eu tenho babado, babadeiros pra te contar e é agora que você vai entender por quê, qual que é o lance. Tá rolando o São João da Tai, né? Muita gente famosa tá por lá, só que a Lady Ellen não foi. E ela acabou fazendo um vídeo pra contar pras pessoas, pra falar a respeito disso. Como que foi essa história, tá? Ela abre aquela caixinha de perguntas e respostas lá no Instagram e um dos questionamentos foi exatamente do porquê que ela não tava lá. E aí, minha gente, ela falou a verdade. É, nem todo mundo foi convidado, né? Olha só. Ai, gente, não vou. Poxa, o que mais tem vocês me perguntando isso aqui? Sério, vontade de gravar a tela. O que mais tem vocês fazendo essa pergunta pra mim? Eu não vou pro Maranhão, não vou pro Festival da Tai, queria muito mais. Mas eu tô acompanhando tudo. E é um São João Magnificente e eu tô acompanhando tudinho daqui do Instagram dos meus colegas. E eu tô achando tudo muito incrível, sabe? Os cursos que ela tá dando ali para os jovens e adolescentes sobre saúde mental, sobre o autocuidado com a gente, sabe? Que a gente tem que tirar pelo menos, nem que seja 5 minutos do dia pra gente se cuidar. E ela tá trazendo isso pras meninas de lá, pros meninos, pras crianças, jovens e adolescentes. É tudo muito lindo. E eu tô acompanhando aqui tudo no Instagram dos meus amigos que estão lá. E vou continuar acompanhando até o final de São João da Tarde. Explicou-se aí. Achei conceito o negócio de gravar na frente do espelho. Tinha esquecido que as blogueiras faziam assim. Ficou bom, né? Pois é, tá aí, Lady Ellen não foi convidada. Isso dividiu opinião nas redes sociais, tá? Porque teve uma galera achando que ela tinha que ter sido convidada assim, que foi injusto, porque a Mani Rego, a Camila Moura estavam por lá e ela que participou do BBB não foi convidada. O que você acha? Me conta aqui porque eu quero saber, tá? Falando nisso, o Lucas Pazinho tá lá no São João da Tai, como eu te disse, né? Ele tá lá desde o início, desde o começo da semana e a Camila Moura tá por lá também. E ela foi entrevistada pelo Pazinho e ele fez alguns questionamentos pra ela, tá? Essa daí é a Camila Moura, pra quem não lembra, é essa daí. Pois muito que bem, durante o papo com ela, o Pazinho questionou se tinha possibilidade dela reatar o namoro, o casamento, o AK, relacionamento com o Lucas. E ela disse que não, tá? Cada um já seguiu sua vida, dá pra ver, né? Se ele é 70% ou 100% pai. Isso é com ele e a moça envolvida, eu não tenho nada a ver com isso. Ele é um homem solteiro, divorciado, livre pra fazer o que quiser e com quem quiser. A Camila também falou sobre recentemente ela ter, né, pegou um apartamento pra viver aqui em São Paulo. Ela disse assim, ó, é simples, dá uma pessoa só, tem um quarto, escritório pequenininho e uma cozinha. Busquei uma coisa, assim, aconchegante, porque gosto de ir no mercado, na padaria e ver um bairro bem residencial. Continuar a rotina de quem pode ir ao mercado comprar uma água sem paparazzi atrás, nem conseguir as coisas mínimas. Ela tá preocupada com os paparazzi, ela, que é muito famosa, né? Acontece. Ainda não é meu, tá nos meus planos conseguir comprar um apartamento em São Paulo, mas eu aluguei esse com preço bom e contrato longo, assim vou poder arrumar. Tem nada no apartamento, só eu e as paredes, eu nunca tive nada, só meu, né? Foi o que ela disse. Bom, quem também apareceu por lá e rendeu com a sua aparição foi a Mani Rego, que também tá lá nos Lençóis Maranhenses, tá? E o que aconteceu por lá? Ela ganhou visibilidade com esse lance do Davi, aquela coisa toda, só que antes de a Mani conversar com a imprensa, porque o Pazinho foi falar com ela, foi falar sobre, né, queriam saber, queriam conversar, só que ela, minha gente, não queria nem saber de ouvir o nome do Davi, e ela teria sido blindada por a equipe dela, porque os jornalistas não perguntassem sobre ele. E aí um assessor de imprensa abordou o Lucas Pazinho e disse assim, ó, não faça pergunta que envolvam outras pessoas, que falem sobre ele. Ó,
antes da Mani conversar com a imprensa, então ele falou isso. Só que o Davi tá confirmado pra chegar nos próximos dias lá no São João da Thay. E vai ter que reencontrar a Mani, né? Porque ela tá lá também. E aí o assessor disse assim, ó, não somos nós que fazemos a lista de convidados, né? A gente não tem nada a ver com isso. Durante a conversa com o Lucas Pazin, ele não tocou no nome do Davi, tá? E questionou a Mani sobre a foto que ela publicou recentemente com duas taças de vinho. Ela desconversou e disse viva São João. Perguntada sobre essa possibilidade de um reencontro, ela disse, não terá nenhum encontro ou desencontro. Bom, ela tá aproveitando lá, né? Ao lado desse assessor e com uma cara de poucos amigos. Ela interage com outros ex-BBBs apenas quando é chamada para produzir vídeos e conteúdos. Foi o que falou o Lucas Pazin. Comportamento esquisito esse da Mani, né? Ainda bem que a gente tem o Pazin para contar. O que você acha? Me conta aí nos comentários porque eu quero saber. Bom, só que ele não parou por aí não, tá? Porque ele falou de quem? Da Bia Brasil. Tá lá no São João da Thay, Brasil do Brasil e tal. Só que ele disse que por onde ela passa, ela é tietada e parece estar sempre muito à vontade com as câmeras, sempre rindo, brincando e criando conteúdo, tá? Só que parece que a rivalidade do BBB permaneceu mesmo depois que o jogo acabou. O Pazin disse que a Bia tá evitando se misturar com outros ex-BBBs, principalmente com a Giovanna e com a Raquel, que estão por lá também, tá? E aí, minha gente, a Bia, com o Pisani, com o Marcos, com o Matheus, né, o Marcos Vinícius, no caso, ela ainda conversa e brinca um pouco e tal. Só que, ó, eles estão maior parte do tempo longe dela, não estão de muita amizade ali não, tá? A Bia só se reúne ali com os ex-BBB da edição dela ali do BBB24 quando alguém pede pra tirar foto ou gravar esses conteúdos para as redes sociais. Que bando de gente falsa, né? A Beatriz também tem se mostrado que é outra pessoa no off, segundo o Lucas Pazin. Conhecida pelo lado agitado, ela permanece quietinha na maior parte do tempo, conversando só com um assessor amigo dela, tá? Ele diz que ela é muito simpática quando é abordada pelos fãs, também com os outros influenciadores, que ela tá sempre interagindo com a Tainara Ogê, que é a dona da festa também. Só que na maior parte do tempo, deixa de lado aquela afobação do Brasil! Aquela loucura que a gente viu. É um pouco bom, né? Tu imagina ser obrigado a estar lá nos Lençóis Maranhenses e ao invés de ficar vendo Pisani com Giovanna, tem que estar aguentando o Bia do Brás gritando nos teus ouvidos. Eu acho que ela foi certo. O que você acha? Me conta aí porque eu quero saber. Bom, falando na Giovanna e no Pisani, olha aí essa fotinha. Pois é, eles estão sendo chipados depois de toda essa proximidade dos dois, tá? Bom, eles estão curtindo lá os Lençóis Maranhenses e nos stories, inclusive, ele postou uma foto só com a Giovanna, tá? Embora eles estão sendo super chipados por aí, os dois também deram uma entrevista pro Pazin lá do UOL e negaram que estão juntos assim, né? A Giovanna ainda disse, não tenho vida amorosa, vou só cultivando amizades. O Pisani, esse palhaço aqui, a gente se irrita muito e é só isso. Já o próprio Pisani chegou a dizer, tô num momento focado na carreira, acabei de sair de um relacionamento, não tem possibilidade de pensar nisso agora, é o momento de colocar a cabeça no lugar, segurar o coração, ter maturidade e me entender, até porque não é uma coisa fácil, amizade, somos amigos, a gente foi confinado juntos, assim que a gente saiu da casa, principalmente do Gnomos, a gente interage muito, da mesma forma que eu interajo com ela, eu interajo com todo mundo, são pessoas que estão solteiras e que gostam de fanficar um pouco. Disse o Pisani. Tá bom. Você quer fanficar com o Pisani? Me conta aí porque eu quero saber. Tá. Aí, minha gente, a gente tem quem também? Um pessoal que não foi convidado. E aí tem a Denisiane. Por quê? Porque a Denisiane aproveitou pra falar. Do que a Denisiane resolveu falar? Vou te contar, calma, que a gente tem todas as informações pra falar. Foi assim, ó. Ela tá buscando novos ares e anunciou que tá de mudança aqui pra São Paulo, tá? Ela falou que vai ficar em Minas até o dia 18, que foi a data combinada de devolver o apartamento. Até lá, ela segue anunciando imóveis como sofá, espelho, geladeira e cama, tá? O quê? De mudança real. Olha só. Cheguei em casa, tomei um belo banho, lavei meu cabelinho. Agora eu vou arrumar essa casa. Porque serviço de casa, gente, é o serviço mais ingrato que tem. Você lava, daqui a pouco você tem que lavar de novo. E sobre São Paulo, vocês estão me perguntando, eu vou ficar aqui nessa casa até mais ou menos dia 18. Eu tenho até 18 pra ficar aqui, porque eu vou entregar o apartamento, né? E aí eu tô organizando minha mudança pra mudar pra São Paulo, mas eu queria já contar pra vocês logo. Vocês vão ficar comigo aqui lavando vasilha, tá?
Eu vou responder todo mundo que tá me mandando mensagem, mas eu queria deixar algumas coisas claras aqui. A retirada no bairro Dona Clara não tem como eu entregar em outra cidade ou em outro estado, infelizmente. E o pagamento é no Pix, tá? Babado, né? Bom, mas finalmente veio aí, tá? Pra quem tava se perguntando quando que o Davi e a agência da Globo, quando que ia dar certo, quando que essas coisas iam render, olha só, veio aí. Desde terça-feira, dia 4, o Davi tá na Globo de São Paulo reunido com a View Hub, que é uma agência especializada da própria Globo em marketing e publicidade. A informação já era sabida por quem acompanha ali e tal, uma vez que a View é responsável por gerir os primórdios da carreira dos anônimos que fazem parte do reality show, tá? Só que daí, desde que saiu do programa, o Davi não tinha feito nenhuma publicidade. Isso tava intrigando as pessoas, tava gerando um bafafá. Só que agora, né, reunido com ali as pessoas responsáveis, com a diretora-geral de negócios integrados de publicidade da Globo, além do time feminino ali da View Hub, os torcedores do Davi vão ficar o quê? Tranquilos, porque vem publicidade aí, tá? E os próximos passos dele vão ser bem mais cuidadosos, aparentemente. Voa, Davi, você merece demais, comentou uma pessoa. A outra disse que foi um sonho pra deixar dormir, que quer o Davi fazendo sucesso mesmo. Parece que agora, de fato, vem aí, hein? Vamos estar de olho pra ver qual é que vai ser essa situação. Babado, né? Bom, olha só, eu tenho treta de blogueira pra te contar ainda, tem babado, tem indireta nas redes sociais, tem um monte de coisa. Então cola aqui porque eu tô de volta ao vivo meio-dia pra gente comentar tudo isso e muito mais. Então se inscreve e ativa as notificações pra não perder nenhum lance. Até daqui a pouco, tchau, tchau.